Agora vamos falar de ronco, porque o ronco ele incomoda quem está do lado, mas a Isso. pessoa que ronca pode ter aí um problema respiratório até grave, né? Com certeza. Eu costumo dizer que o ronco incomoda quem está do lado, mas o que preocupa não é o ronco. O que preocupa é a associação do ronco com as apneias ou hipoapneias. Infelizmente, muita gente se acostuma a dormir mal, porque é uma vida respirando mal, dormindo mal e acha que é normal. Não, Renata, é até de família. Meus pais roncam, mas não, pessoal. Roncar não é normal, seja em qualquer idade. Mas